Boa noite a todas, todos e todes. Esperamos que estejam bem e protegidos. Eu sou a Denise, monitora de esportes do Sesc Bauru, e hoje, com muita alegria, estamos estreando o projeto Negras Narrativas, que é um ciclo de bate-papos online transmitido pelo YouTube do Sesc Bauru. E aqui eu já aproveito para sugerir que vocês sigam o canal para acompanhar nossa programação. E esse ciclo acontece de março a novembro, sempre na última quinta-feira de cada mês. Esse projeto, ele tem como foco trazer o protagonismo negro na discussão de temas que permeiam e atravessam a nossa sociedade. A intenção é que, através de suas próprias narrativas, pessoas negras colaborem para a construção de um senso crítico na análise do meio social em que vivemos. Hoje, o nosso bate-papo tem o título Mulher, Mulheres, onde nossas convidadas compartilham suas experiências pessoais e coletivas sobre a condição de ser mulher negra em nossa sociedade. Como forma de respeito aos diversos públicos que nos assistem, hoje contaremos com a interpretação em Libras das intérpretes Sara e Joyce. E para mediar nosso bate-papo do início ao fim do projeto, nós teremos a presença da jornalista Bianca Santana. É um prazer recebê-las todas aqui. Nesse momento, eu passo a palavra para a Bianca e desejo que nós tenhamos uma boa discussão a respeito do tema. Bianca, com você. Muito obrigada, Denise, querida, por realizar esse projeto, cuidar com tanto carinho e também me convidar para fazer parte dele. Então, iniciamos agora essa minha rodada, essa primeira conversa, Negras Narrativas. Antes de passar as mais especiais, já quero pedir para vocês mais comentários, fazer perguntas. Eu vou acompanhar a chat e ouvir as perguntas de vocês. E depois das nossas convidadas trouxeram a intervenção inicial, mais ou menos 10 minutos, eu vou pegar as perguntas de vocês. Espero que vocês estejam me ouvindo bem. Eu vou chegar aqui mais pertinho do computador. Espero que esteja tudo certo para a gente começar. Denise, Rosa, a gente. Vocês conseguem me ouvir agora? A conectividade é uma questão do Brasil. Bianca, só um minutinho, seu áudio está travando um pouquinho para a gente. Deixa eu só vamos verificar sua conectividade. Deu, a gente não conseguiu entender essas últimas partes do que você falou. Você pode repetir, por gentileza? Posso sim. Eu Agora sim. dizia exatamente que conectividade é um baita desafio, mas o nosso desejo de compartilhar narrativas negras é maior que esses desafios todos. Vai dar certo. Aproveito, Denise Rosa, para agradecer por idealizar esse ciclo maravilhoso. E também pelo convite para a mediação. Uma checagem de início. Antes de chamar as nossas dadas. Ainda não. Acho que a Bianca travou, a internet travou ali. Eu vou apresentando então as convidadas para a Bianca conseguir resolver o problema técnico de conectividade, porque é isso, né? Ao vivo, online, internet, são vários fatores que acabam fazendo com que a gente tenha que alterar algumas rotas, mas tá tudo certo. Hoje é um dia bastante festivo para a gente. É um dia de alegria, de fato, por ver nascer um projeto desse tipo na nossa unidade aqui de Bauru. Então, tudo bem, a gente vai tocando o barco. Eu vou fazer a apresentação das nossas convidadas enquanto a Bianca consegue restaurar a conectividade. Hoje, para discutir o tema mulher-mulheres, dentro do seu amplo espectro, e talvez a gente não esgote as discussões, a gente pode começar um bate-papo, a gente conta com a presença de três convidadas.
Uma delas é a professora Asa Njeri, que é professora universitária, pós-doutora em filosofia africana, doutora em literaturas africanas e mulherista. Temos também a Érica Malunguinho, educadora e agitadora cultural, mestra em estética e história da arte, e a primeira deputada estadual trans eleita no Brasil em 2018, aqui no estado de São Paulo. Temos também compondo a mesa a Tita Santos, empreendedora e idealizadora do projeto Cabelo Crespo é Cabelo Bom, onde ensina sobre estética negra a partir dos cabelos crespos. Nós vamos deixar o chat disponível para questões, para comentários. A mediação da Bianca vai estar bastante atenta ao que vocês estiverem querendo saber ou querendo falar, porque esse é um espaço de troca, é uma roda, então aqui a informação gira e ela não cessa. E vocês podem mandar suas perguntas, que na medida do possível, dentro do tempo, a Bianca vai transmitindo essas questões para nossas convidadas. Vamos verificar se a Bianca já conseguiu voltar com o áudio mais nítido para a gente. Bianca, tá tudo certo? Estou torcida, Denise. Será que agora vocês me ouvem? A gente está ouvindo bem devagarzinho, mas vamos nesse bate-bola. Se você não conseguir daí, eu vou segurando daqui e a gente vai trabalhando junta. Muito Na verdade, obrigada. Essa é a intenção da gente estar junta, né? Agradeço muito. Imagina. Eu coloquei um fone de ouvido para ajudar. E Denise, se você puder, por favor, deixar o seu microfone ligado. Eu não entendo bem porquê, mas às vezes isso ajuda. Vejamos. Eu acho que você tem que ter um tempo para a coisa funcionar. Perfeito, posso deixar. Então, muito obrigada. Obrigada por idealizar esse ciclo maravilhoso, Denise Rosa, Negras Narrativas, e com essa convidada tão especiais para essa primeira conversa. Nós combinamos aqui uma ordem de fala. Então, por favor, para iniciar esse tema, mulheres, você podia compartilhar reflexões iniciais com a gente, Tita Santos? Bem-vinda. Tita Santos, convidada a abrir essa roda. Tita, por favor, é uma honra ter você aqui com a gente, trazendo toda a sua potência bauruense para essa roda. Boa noite, eu estou muito feliz em poder fazer essa troca com vocês. Me sinto privilegiada por dividir a tela, né, com pessoas que são tão importantes, incluindo a Denise, que trouxe essa negritude tão importante para Bauru. Isso faz total diferença. Bom, eu começo minha história quando eu ainda usava meu cabelo relaxado, né? Tive um corte químico. E a partir daí, eu fui buscar novas soluções para conhecer meu cabelo natural. A Bauru é uma cidade super conservadora, então, de cara, eu não achei ninguém que pudesse me ajudar. A partir daí, eu sou designer gráfico por formação, mas decidi fazer um curso de cabeleireiro para entender mais o meu cabelo. E nesse curso, que era um curso tradicional, e eu acabei me encontrando porque as pessoas descobriram que eu era uma crespa, que estava interessada em trabalhar com cabelos naturais, e a partir daí as pessoas começaram a me procurar para que, mesmo eu sem estar formada, eu cuidasse do cabelo delas. E a partir daí começa a minha trajetória, que no começo eu achei que eu ia ser uma simples cortadora de cabelo. Engano. Porque as coisas elas foram se transformando, e a partir do momento que eu não entendia direito o que estava acontecendo, o que eu fiz? Eu comecei a estudar, né? Quando a gente não entende alguma coisa, a gente vai buscar esse conhecimento. Comecei a fazer cursos de especialização, né, em São Paulo, e como crespa, quando eu me formei, eu abri meu salão. E várias pessoas que começaram a frequentar meu salão tinham várias questões, eram pessoas crespas também. E quando a gente fala de cabelo crespo, a gente fala de um mundo que vai muito além do cabelo, né? Porque quando a gente fala do cabelo crespo, a gente fala de toda uma estética e de como a gente foi ensinado a não poder
ter o nosso cabelo, a não poder ter a nossa... nossos traços. O batom vermelho para mim representa muito, porque as pessoas sempre diziam para mim que eu não podia usar batom vermelho por conta da minha boca grande, enfim. O racismo, ele é tão estrutural que ele diz para nós mulheres negras tudo que a gente não pode fazer, né? Hoje a gente vê, graças a vocês que estão participando dessa roda, uma movimentação muito grande, mas nem sempre foi assim. E junto com o meu curso, junto com o meu salão, surgiu o projeto Cabelo Crespo é Cabelo Bom. E quando a gente fala também de cabelo cacheado, né, é muito bacana, só que a gente esquece do cabelo crespo. Eu vejo várias meninas, várias mulheres, que quando passam pela transição capilar, elas esperam ter um cabelo cacheado, uma forma diferente. E quando elas percebem que essa não é uma verdade, que ela não é uma realidade, e que o cabelo é uma mola, que o cabelo é bem diferente do que a gente vê nas redes sociais, rola uma frustração muito, muito grande. E com essa alta, né, dos cabelos naturais, né, jamais a gente pode dizer que é uma moda, porque, na verdade, a gente assumir o nosso cabelo natural é, sim, uma forma de resistência, né? A estética é um fator muito importante para esse nosso momento, né? Para essa nossa revolução, né? Então, muito importante também a gente dizer que, assim, a indústria agora diz para a gente, olha, você, mulher negra, você pode ter o seu cabelo natural, você pode colocar dread, você pode trançar, mas só que você vai gastar muito dinheiro com isso. Então, a gente sabe qual é a condição da população negra, né, no Brasil. Infelizmente, a gente não tem dinheiro, né, para ceder o que a indústria oferece para a gente. Então, foi daí que surgiu o meu projeto, que chama Projeto Cabelo Crespo a Cabelo Bom, onde eu ensino todas as pessoas a cuidarem do cabelo com produtos naturais. É possível você ter um cabelo bacana e um cabelo legal utilizando produtos naturais, sem você ficar refém da indústria. Que legal que a gente tem uma parcela da população que possa comprar cosméticos, que possa investir, acho muito bacana, mas a nossa realidade, ela é muito diferente. Então, o meu projeto, ele visa sempre dar esse apoio, essa força para que as pessoas assumam o cabelo, para que elas trancem o cabelo. Eu falo da maneira correta, e eu explico. A maioria das pessoas que eu conheço que trançam o cabelo, trançam para esconder o cabelo. Não utilizam como uma forma de resistência ou de mudar o visual por um período. É esconder, porque as tranças longas, elas levam para a gente para o padrão eurocêntrico, né? Que é aquele padrão do cabelo liso, os fios alinhados. Então, quando a gente usa o nosso cabelo assim, para cima, causa um estranhamento muito grande das pessoas. Quando eu falo que a aceitação do cabelo natural, quando eu ouço, na verdade, que a aceitação do cabelo natural é grande, é uma mentira, porque a gente está falando de cabelo cacheado, a gente não está falando de cabelo crespo, e as realidades são completamente, completamente diferentes. Então, eu sou uma cabeleireira que acaba lutando contra esse sistema. Aí, como uma pessoa negra, eu entro como empreendedora. Então, eu preciso ganhar dinheiro e preciso também ser bem, como se diz? Eu sigo os meus valores, né? Então, eu sou uma cabeleireira que eu sou contra o sistema mesmo, porque se você vai no meu salão, eu tenho os meus produtos industrializados lá para mostrar para as pessoas, mas eu não deixo de falar do poder de uma babosa ou de um óleo vegetal, alguma coisa assim. Então, o meu trabalho e o meu projeto é isso. E no meu projeto eu faço questão de levar para escolas, para as mães, toda essa possibilidade, né? Eu cuido do meu cabelo
basicamente com produtos naturais, e eu vejo a importância para a cidade de Bauru, que tem uma população negra bem grande, que fica escondida, tá? Quando vocês tiverem a oportunidade de conhecer Bauru, vocês vão ver que a população de Bauru ela é bem grande, mas ela acaba sendo escondida pela elite. Então, eu tomo muito cuidado também a maneira que eu faço, eu estudo muito, então eu não quero nunca soar muito acadêmica, presto muita atenção em como eu converso com essas pessoas para que a minha mensagem chegue para todos. Bom, tenho mais uma. Maravilhosa, Tita Santos. Se você quiser continuar, você fica à vontade, se não, está esperando. Me ouviu? Ouvi. Eu já encerrei por aqui. Agora eu deixo a palavra com vocês, maravilhosas. Muito obrigada. Aqui no chat, todo mundo está aqui. É muito bom. E já já vamos pegar mais perguntas para você voltar para cá, Tita. Muito bom te ouvir, obrigada. E agora, continuidade aqui dessa nossa conversa, mulheres, gostaria de chamar a Zangeri. Por favor, querida, o microfone é seu. Olá, como é que vocês estão, gente? Espero que estejam bem, né? Eu acho que tem que começar essa conversa dizendo eu espero que vocês estejam saudáveis, porque a meta é ficar vivo, né? A gente não tem nenhuma outra meta nesse momento que não preservar a nossa humanidade e não negociar a nossa humanidade. Eu acho que esse é o principal. Vocês estão me ouvindo bem? Estão bem? Tá. Então, eu vou falando e qualquer coisa vocês sinalizem aqui. Agradecer, Denise. Agradecer ao Sesc Bauru, é sempre muito bom estar aqui com vocês. E quando eu recebi o convite, eu fiquei refletindo assim, né? O que eu vou falar nessa mesa, assim? Fiquei pensando, vou falar da minha experiência, vou falar da minha pesquisa, vou falar de quê, né? E aí, eu ouvindo a Tita, eu fiquei me identificando muito, né? Porque eu usei trança dos 13 aos 29 anos, ininterruptamente, sem nunca tirar as tranças, né? E isso é um atravessamento do racismo, porque, veja, eu estive na academia dos 17 aos 29, ininterruptamente. Então, era uma estratégia de passibilidade, assim, que eu usava, mas que eu não sabia, não, tá? Eu só tenho essa noção, assim, né, agora, né, o passar mesmo, o distanciamento do tempo. Então, assim, tudo que eu ia falar já mudou, porque eu vi a Tita, bateu em outro lugar, e aí, sei, eu acho que é importante falar um pouco da minha trajetória, assim. Eu sou mãe do Rodrigo, que tem 18 anos, e sou mãe da Malia, que tem 3 anos, né? E aí, pensar esse aspecto de quem eu sou enquanto uma mulher, inevitavelmente vai passar pela responsabilidade de uma maternidade aos 16 anos, né? Então, o meu filho nasceu, eu tinha 17 anos, e eu entrei na faculdade, na UFRJ, ele tinha 3 meses, e eu tinha 17 anos. E eu fui nessa batida ininterruptamente até os 29. Então, eu saí da UFRJ doutora em literaturas africanas e meu filho já tinha 12 anos, né? Então, e o quanto isso, assim, moldou a minha vida, porque me libertou de certas falácias da universidade, principalmente da universidade pública, né? Essa coisa mesmo, cirandeira, aplaudidora do pôr do sol, haribô. Eu não tinha tempo para isso. Eu tinha que trabalhar, porque, enfim, eu não tive bolsa, eu sempre estudei sem bolsa, isso também é uma outra questão, que a gente pode até levar para discussão como o fato de eu não ter recebido bolsa, porque eu passei em 7º, e só davam bolsa para quem ficava até o 2º, né? Então, não era muito equalitário, nunca foi, né? Mas eu ainda sou de um tempo pré-discussão sobre as cotas, né? Então, quando as cotas foram implementadas na UFRJ, eu já estava fazendo a metade do doutoramento. Então, assim, foi uma discussão que não chegou para mim quando deveria chegar, né? E talvez por isso também
eu tenho utilizado dessas estratégias como trançar o cabelo, né, ao invés de deixar o black, porque o enfrentamento era muito grande. Mas, para além de falar dessa experiência, que é uma experiência que, de alguma forma, marca um matriarcado, né, nem que seja o meu próprio matriarcado dentro do pluriverso das minhas próprias possibilidades de existir, eu, na verdade, queria trazer aqui, a partir do tema, né, mulheres, eu queria trazer uma provocação mesmo, para a gente refletir em coletivo, assim. E a provocação é a seguinte: que performance de mulher é considerada por esse sistema ocidental que a gente está inserido? Né? Então, assim, para começar, pensar mulher no singular e mulheres no plural diz para mim essa dualidade entre o universalismo ocidental e a pluriversalidade do ser, né? E quem me acompanha sabe que a minha pesquisa, desde do doutorado e agora com os dois núcleos de pesquisa que eu coordeno, ela é focada em pensar caminhos de reumanização solar, né? Dentro da filosofia Bakongo, em que ela entende que todo ser humano, todo muntu é um sol vivo. Então, se nós somos sóis vivos, nós nascemos para brilhar, né? E só que a luminosidade do nosso sol, ela está o tempo inteiro sendo abafada pelo estado, pelo cenário que a gente está inserido enquanto população negra numa sociedade que não é ocidental, mas sequer ocidentalizada. Então, é extremamente violento, né? E durante o pós-doutoramento, eu criei uma escala medidora do nosso nível de humanidade, né? Era importante eu entender, assim, se eu estou pensando caminhos de humanidade solar, eu preciso questionar a humanidade, a proposta de humanidade que nos é imposta e nos é apresentada. Então, seria basicamente isso. Assim, eu sou da arte, né? Então, é importante dizer que eu fui à arte para tentar pensar essa metáfora que os estudos decoloniais apresentam enquanto senhor do Ocidente, né? Então, existe uma metáfora decolonial, embora eu me alinhe à contra-colonialidade, mas existe essa metáfora que diz que existe um senhor do Ocidente, é o arquétipo, modelo, que é usado como modelo universal a todas as individualidades que estão incluídas nesse Ocidente hegemônico, então anglo-europeu, ou nas suas cópias mal diagramadas, como o Brasil, não é mesmo? Porque o Brasil é a cópia mal diagramada do Ocidente, e a gente tem o mais mal diagramado do senhor do Ocidente sentado na cadeira presidencial, não é mesmo? Mas, enfim, lidemos com isso. E aí, vamos lá. Eu pensei no pós-doutoramento que aquele filme O Lobo de Wall Street, né, do Martin Scorsese, interpretado pelo Leonardo DiCaprio, né? Então, é o personagem do Jordan Belfort. Eu olhei para esse personagem e entendi nele uma metáfora audiovisual para que o Kijano chama de senhor do Ocidente. Então, vamos lá. Ele é louro de olho azul. Então, não importa o quão mal diagramado você seja. Se você é louro de olho azul, você já está na escala do belo da humanidade ocidental, né? Então, ele é louro de olho azul, ele é o lobo de Wall Street, né? Ele está no coração do Ocidente hegemônico, cheio da grana, poder político, não tem empatia pela sua companheira, não tem empatia pela outra idade, tem a cena lá do anão, né? Ele fuma crack na rua e nada acontece, né? E, sobretudo, ele é um dos responsáveis do crash da Bolsa dos Estados Unidos, né, a creche econômica dos Estados Unidos, e ganhou um emprego, não é mesmo? Então, assim, ele se encaixa ali nessa metáfora decolonial. E aí, por que eu estou trazendo esse homem para falar sobre narrativas femininas? Como assim? Né? Na verdade, o Jordan Belfort, ele é o modelo utilizado no Ocidente para categorizar toda a outra idade pertencente nesse território ou nas suas fronteiras fluidas. Significa o quê? Que quando a gente fala assim, direitos humanos, qual é o modelo de humanidade para esses direitos? Quando a gente fala somos todos humanos a partir de qual modelo? Qual o escopo? Né? Então, quando falam a humanidade é universal, a partir de qual critério? Normalmente, o critério tem como modelo o senhor do Ocidente, que está no topo dessa escala. E todos nós, inclusive a sua senhora,
né? Porque o senhor do Ocidente tem senhora, e ela adora dividir o trono ocidental do lado dele, né? Não nos enganamos. Então, esse senhor do Ocidente, ele é utilizado como modelo categórico da humanidade de todos nós. Então, veja, vai ser feito de uma forma dinâmica. Então, dinamicamente, você se aproxima ou se distancia do senhor do Ocidente. Então, gênero, fenótipo, território, cultura, espiritualidade, dinheiro, política, religiosidade. E isso vai dando, né, a nossa localização dentro dessa escala. E eu vou dar dois exemplos. O exemplo número um é o próprio George Floyd. Né? Não é, o George Floyd não é um movimento tipo, ah, o Ocidente descobriu que é racista. Não, o Ocidente sempre soube que ele é racista e ele se mantém em cima disso. A questão é que os movimentos de reação à morte do George Floyd foi atacar o quintal do senhor do Ocidente. Entende? E aí isso ganha uma proporção, uma projeção internacional. Porque semana passada eu estava dando aula, tiveram três George Floyd aqui no Morro do Macaco. E o tiroteio que mataram esses três George Floyd ficaram gravados na minha aula. Então, cadê? Né? Então, existe também todas as manifestações. Acontece alguma coisa, o povo fecha lá a Avenida Brasil, taca fogo em ônibus, faz a mesma coisa, mas... Então, tem a ver que o George Floyd, ele compartilha o território, a cultura e o lugar comum que a potência, o império Estados Unidos, faz com que ele tenha junto ao senhor do Ocidente, né? Mas as escalas de opressão lá operam também dentro de outras dinâmicas, como a segregação, enfim, não estamos falando dos Estados Unidos. Então, esse é um exemplo. Outro exemplo para a gente perceber essa escala é um exemplo nacional. É o famoso mendigo gato. O que é o mendigo gato se não o Leonardo DiCaprio na mendicância? E aí, rapidamente, o aparato branco se junta, tira da rua, dá banho de loja, tratamento anti-crack, máquina da compacta print, chama de gato, leva na televisão e cria um pacto semiótico com a massa que se parece muito mais com o mendigo não gato do que com o mendigo gato. E esse pacto, ele tem um estrago muito forte, um estrago absurdo das nossas construções de solidariedade. Então, quando a gente vai pensar essa escala de humanidade, a gente pode pensar qual é o lugar das mulheres negras nela, né? Para mim, a gente nem entra, né? E quando entra, muitas das vezes é a partir de processos de negociação da nossa humanidade. Que processos são esses? Mudança fenotípica, alisamento de cabelo, assimilação, negação da sua raiz e do seu lugar de origem. Então, são negociações que a gente vai fazendo com o sistema porque a gente quer ser humano. Isso é humano. Ser, querer ser humano é humano. Então, é normal, diante de uma apresentação de uma escala única de humanidade, que a gente queira se enquadrar nessa humanidade, mesmo que para isso a gente precise se desumanizar. Então, a minha pesquisa, e aí, quando eu realmente penso mulherismo africano, pensando essa humanidade solar, é justamente entender que a gente precisa construir uma outra escala de humanidade. Uma escala que entenda que nós não somos universais, nós somos pluriversais, porque nós somos um pluriverso de possibilidades de nós mesmos. Entende? E o próprio universo não é uni, é multi. Então, se a gente é centelha do universo, a gente também não vai ser universal. Então, é uma discussão sobre quais são as construções, né? As abordagens éticas, civilizatórias, que constroem as nossas relações sociais e nos emparedam em performances limitantes do que é ser mulher. Né? Porque quem é a mulher que vai ser enquadrada na escala de humanidade ocidental? É a senhora do Ocidente, gente. Não sejamos tolos. É a mulher do Trump, sacou? Não é a Zinjeri Erika Balunguim, não é. Então, talvez tenha chegado o momento da gente começar a pensar que precisamos estipular novas escalas de humanidade e entender que isso é inegociável. Né? Porque a nossa humanidade, ela é inegociável, ela não tem recorte, ela não tem exceção e ela não tem nenhum porém. Então, eu queria que vocês ficassem com essa reflexão. É isso. Uau! Reflexão maravilhosa. Estou entendendo porque a minha internet está travando. Está pesadão esse debate. Maravilhosamente pesado. Muito obrigada. Já já a gente volta com perguntas. Estou aqui no chat também, as pessoas fazendo comentários muito bons, né? Falando que você é cirúrgica.
E, por favor, mandem perguntas de vocês, que depois que nós ouvirmos a próxima convidada, a gente passa, então, para uma sequência de perguntas. Agora, tá ótimo. Obrigada pela atenção. Érica Malunguinho, maravilhosa. Por favor, sua vez, fala. Laroye, Exu. Boa noite a todas, a todos, todes. É, se vocês não me ouvirem, vocês me sinalizam que eu corro pro celular, tá? Tá tudo aqui esquematizado. É, gostei muito das falas da Tita, da Asa. É, eu vou pegar o gancho da Asa, né? Que ela fala, assim como Sueli Carneiro sempre enfatizou, né? Nossa humanidade deve ser inegociável. Eu vou começar por aí, né? Depois eu conto minha história. Essa decisão, né, de quem é gente e de quem não é, é uma decisão, né? A decisão de humanizar, a decisão de considerar, né, quem existe, quem não existe, é uma decisão política, né, a partir de um conjunto de fatores que, né, foi muito bem trazido pela Ásia, a partir do pressuposto ocidental, do que significa, né, o que é ser gente, o que é cidadão, o que é ser cidadã. E isso me trouxe à memória a Sojourner Truth, que ela foi chamada de oradora, ficou conhecida como oradora abolicionista, né? A Sojourner, ela tem uma história muito linda, né? Ela nasce em Nova York, vai para o Canadá, depois volta para Nova York. E o ápice, né, da sua história, né, um momento muito simbólico, é quando ela vai numa convenção de mulheres. Ela foi empregada doméstica, enfim, e ela começa a participar da luta abolicionista. Na convenção de mulheres, em 1851... ela aparece, essa convenção de mulheres. Imaginem qual era a condição, obviamente a gente sabe qual era a condição das mulheres em 1851, né, de participação social e etc e tal, das mulheres brancas, nenhuma, das mulheres negras, menos 100, né? Se das mulheres brancas era nenhuma, das mulheres negras, menos ainda. E ela está nessa convenção de mulheres, quando ela chega na convenção, é muito interessante o relato, porque todo mundo começa a se cutucar, se mexer, fala assim, o que é que essa crioula está fazendo aqui, né? As mulheres lutando por emancipação, as mulheres brancas. E aí tem um momento importante que é quando ela decide, ela vai caminhando, né? Tem esse relato, ela vai caminhando lentamente para o palco, né? Para o lugar da fala. E aí as pessoas começam a falar, assim, que não dá para ela falar porque vão misturar a luta das mulheres com a luta dos crioulos. Isso é muito importante, né? Vai me confundir a luta das mulheres com a luta dos crioulos. E aí ela sobe, no meio de uma fala muito preciosa, ela pergunta, e eu não sou uma mulher? Ela fala exatamente, né, do tratamento que os homens oferecem às mulheres brancas, no sentido de colocar pano para elas passarem, pularem sobre as poças de lama, né? Daquele arquétipo de um feminino, de uma mulher que, né, que é doméstica, que é do lar e etc. E a mulher negra não era considerada nesse lugar, porque, inclusive, ela fica falando que ela capina como homem, ara a terra como homem, faz tudo como um homem, que um homem faria. E ela se pergunta, eu não sou uma mulher, né? Ela não é considerada mulher porque todo esse conjunto, né, de relações que os homens, né, traziam para as mulheres brancas não eram de forma alguma transferidos às mulheres negras, porque nem consideradas mulheres elas eram. Né? E aí eu quero estender isso a uma mulher travesti, a uma mulher trans. Eu nem diria, e eu não sou uma mulher, eu diria, e eu não sou gente. Né? E aí eu estou falando, não é de uma hierarquia, mas de um aprofundamento dos processos de violência e das exclusões, né, dos apagamentos e do desconsideramento da existência, não do outro e da outra, no caso de mim, no caso de nós. E vejam bem, né, entendendo, inclusive, o que significa a mulheridade e o feminino no decorrer do tempo e do espaço, né? Porque a gente sabe muito bem que isso
corresponde à cultura, corresponde ao tempo, e uma relação muito pragmática entre as viventes daquele tempo e aquilo que elas almejam, que desejam e que conquistam em muitos momentos. Mulher trans e travesti é uma categoria feminina no sentido epistêmico, no sentido do nome a mulher trans, a travesti, muito recente. Né? Até então, as pessoas trans, as mulheres trans especificamente, se denominavam no masculino. Né? Isso é fruto, obviamente, de um processo, né, que é de tatear, de se desentender, porque não se encontrava enquanto categoria dentro de uma sociedade normativa que dividiu as pessoas entre homens e mulheres, mas que, obviamente, isso se acomodou, né, num lugar, entendendo que a luta e que a participação das mulheres trans e travestis no espaço social, inclusive as violências, correspondem ao efeito da misoginia. Aquilo que é o feminino e a feminilidade e a mulheridade, ela é combatida por uma sociedade que é construída por homens, machos, etc., etc. e tal. Então, a incidência dessa violência que nos atinge, ela corresponde exatamente à misoginia. Então, assim, é muito fácil nos compreender enquanto categoria, né, digamos assim, a partir disso, mas muito além disso, né, a partir das mulheridades e das complexidades que estão carregadas, né, construídas dentro de uma história que é muito anterior à Sojourner, é muito anterior, obviamente, à construção desse termo da academia, e, enfim, né, e aí eu estou tratando de quê? Eu estou tratando de Chikamani Kongo, que é um exemplo clássico e importante que foi recuperado pelas pesquisas da comunidade LGBT. Chikamani Kongo é uma mulher trans, travesti, que veio trazida de Angola no período colonial, e ela se vestia, né, da forma conforme seu gênero, ser mulher que era, e ela foi delatada para a coroa portuguesa, de modo que ela foi ameaçada a ser degolada, né, pela Inquisição, caso ela não vestisse roupas de homem. Então, por que eu estou trazendo isso? Eu estou trazendo também uma história anterior que corresponde, por exemplo, aos povos antigos das Américas, que tem mais de 5 gêneros catalogados, e a própria história de África dentro da construção de que a ASA diz sobre a nossa humanidade e da questão solar, né, que é a existência que nos habita. Por que eu estou trazendo isso? Porque essa condição, né, de compreender-se mulher e ser compreendida como tal, ela está a todo momento, constantemente, perfurada e obrigada a negociar a existência, a negociar o pertencimento. Então, tudo isso que estamos aqui concluindo sobre ser mulher é um resultado de negociações, de conflitos e de afirmações. Eu falei até então de questões muito negativas e de tensões, né, nesse sentido, mas eu quero falar também deste ponto, não deste ponto específico, de muitos pontos para frente, né, o que faz a Sojourner se posicionar e questionar o ser mulher, o que faz Lélia Gonzalez, Beatriz Nascimento, o que faz Sueli Carneiro, todas as mulheres trans e travestis, se posicionarem e se afirmarem dentro de uma luta emancipatória que não corresponde necessariamente à sua mulheridade, mas, além disso, à emancipação da humanidade como um todo. É um fator extremo oposto, mas maravilhosamente desatável. Né? É um extremo oposto, mas maravilhosamente resolvível, porque toda a base da opressão histórica, isso eu estou falando das mulheres cisgênero, das mulheres negras cisgênero, das mulheres trans e travestis, toda essa opressão, ela se resolve ou se desata, ou deve se desatar mulheres trans, né? É uma luta que fala de si, mas para a emancipação coletiva. Eu quero falar sobre esse amanhã. Quero
dizer que se essas mulheres que conseguiram ver essas histórias e negociar constantemente, não por si, repito, mas pelos seus filhos, seus companheiros, pela comunidade, se essas tiverem na gerência, na gestão, nas decisões, a gente tem uma possibilidade de vislumbrar um amanhã verdadeiro, um amanhã possível. Temos a possibilidade de vislumbrar futuro. Temos a possibilidade de vislumbrar, né, a insulina nova, de nova era, de um novo marco civilizatório, colocou em situações que nos coloca em situações tão perversas de desigualdade, ao mesmo tempo, né, eu não quero que isso não deve reincidir e reacontecer, mas ao mesmo tempo é o que eu costumo dizer, nos tornou absolutamente hábeis, absolutamente capazes e absolutamente mais sensíveis para desconstruir todo este marco nocivo construído pelo Ocidente, pelo patriarcado. Né? Se não houvesse este marco, é óbvio que a gente estaria talvez morando na Lua, em Marte, Plutão, a gente estaria pensando em outras tecnologias de um futuro outro. Mas eu não estou falando sobre o que poderia ter sido, estou falando sobre o que pode ser, né? Materializar e sintetizar esse cálculo, essa equação, ela é importante para que a gente garanta o futuro e sejamos a vanguarda e as vanguardas que sempre fomos. Né? Eu falo que a gente tem uma tritemporalidade, eu penso que a gente tem uma tritemporalidade. Essa é uma forma de eu me organizar, né, diante de tantos elementos. E eu penso assim, nós não éramos negras, não porque não éramos, mas porque ninguém precisava ficar se dizendo que era negra ou não quando estava em África, ninguém precisava se dizer índio ou não nas Américas, então assim, a gente só era. Ok, a gente se torna porque existe um marco ocidental aí, uma coisa chamada colonização, uma coisa, enfim, que acontece e interrompe um processo e nos determina, nos coloca neste lugar de outra coisa, de outro, e nos diz negra. Mas Vitória Santa Cruz diz, né, gritaram-me negra, pois negra sou. E aí tem esse terceiro momento, que é exatamente o vir a ser. O que podemos fazer, o que construímos, o que modificamos e transformamos a partir da síntese deste cálculo histórico. Né? A gente faz cabelo crespo é bom, né? A gente faz estudos em literatura africana, a gente faz jornalismo, a gente faz luta política, a gente faz um encontro chamado Narrativas Negras, a gente mobiliza para uma campanha contra a fome. Então, assim, a gente está movendo, né? Movendo. Isso. Bom, enfim, acho que é isso que eu queria falar. E falar da importância da Parelha Luzia nesse sentido, que aquele bioma, né, que é a parelha, ele exatamente questiona isso. O que podemos fazer quando não pensamos em racismo? O que somos capazes e possíveis de fazer? E aí eu estou falando de utopias, de horizonte, né? Falando amanhã, utopia, horizonte. Isso tudo que eu estou falando não foi construído por mim sozinha, né? Isso diz respeito a tudo, diz respeito a meus avós, diz respeito a minha mãe, diz respeito ao meu bairro ancestral. Eu nasci num bairro, né? Minha família vem de um bairro chamado Água Fria, que é o bairro mais preto de que tem o primeiro terreiro de Candomblé, que foi fundado por Ifá Tinuké, que era uma rainha nigeriana que veio para o Brasil na condição de escravizada. Ifá Tinuké era filha de Iemanjá Ogunté, que é a mãe de todes, lá nesse mesmo bairro Água Fria,
tinha a sede, tem a sede do Caboclinho Sete Flechas, né, onde a cultura indígena atravessa de forma muito poderosa e bonita a urbanidade. Minha mãe é afilhada de um dos líderes das ligas campesinas, Francisco Julião. Então, foi desse lugar que eu fui parida, né, dessas histórias anteriores, dos quilombos, de todas as revoltas, e deste lugar nesse tempo agora curto. E aí me debruço, quando venho, né, saio de Recife aos 20, 19 anos de idade, venho para São Paulo e me torno educadora, no aspecto formal, né, de sala de aula, porque eu já fazia agitação na escola. Quando eu estava na escola, todo mundo me chamava para debater política, falava assim, ah, Érica, vai lá falar porque estão falando sobre tal coisa. Aí me levava para ficar debatendo embaixo da árvore, do pé de tamarindo, a coisa mais linda. E aí vim para São Paulo, me torno educadora no aspecto, né, de salas de aula, passo muitos anos fazendo isso, estudo artes, produzo artes, até chegar neste momento em que entro na institucionalidade e me torno uma política institucional. Mas eu fico muito feliz de estar nesse debate, debatendo cultura, filosofia, né, debatendo existência, porque este é o meu lugar político. Não é a instituição que me foge politicamente, né, que me diz ser política, é tudo isso que a gente acredita enquanto um projeto de emancipação coletiva que partirá, sem dúvida, das mulheres negras, indígenas. Axé. Axé, axé, laroyê, o que arou nessa quinta-feira. Saudação, Érica Malunguinho, muito obrigada, que força, e que força essa reunião de mulheres nessa conversa que virou mesmo uma roda. O festival está dando esse debate no Instagram, no YouTube, e a conversa lá no chat é maravilhosa. Enquanto nós falamos aqui, entender a mulherada e o cuidado da. E me impressiona como a gente consegue, com as diversas tecnologias, fazer a roda já. Apesar das dificuldades de conexão. De novo, eu a minha net, aparentemente. Eu vou fazer uma pergunta, tá? Ô, Denise, você pode me ajudar, por favor? Posso, estou aqui, apostas, né? A gente está como um time aqui hoje, na verdade. Mas faço minhas as palavras da Bianca, que potência, que axé, de fato, ouvir todas vocês, cada uma com um foco de fala, mas que acaba se confluindo, né, nas nossas existências e resistências enquanto mulheres pretas. Tem perguntas no chat, eu estou acompanhando aqui também, tem muitos elogios, muitos comentários carinhosos a respeito da fala de vocês três, mas para a gente começar, tem uma pergunta que é geral, que as três podem responder a respeito das suas, com base nas suas percepções aí, que é o seguinte, primeira pessoa no singular, quando narramos a nossa experiência, é também primeira pessoa no plural, é também sobre nós. Em um período em que tantas vezes o foco está no indivíduo, mais do que nas construções coletivas, que são tão essenciais, como vocês veem essa relação do eu mulher e o nós mulheres? Deixo aí a palavra aberta para quem quiser responder, para a gente ir aquecendo e daqui a pouco passar para as questões do chat que já estão aparecendo ali. Fiquem à vontade, Érica. Não que eu tenha uma resposta, porque eu não tenho uma resposta assim, né, fechada, mas eu queria falar sobre valores culturais
africanos que são herdados para a gente e que constroem as nossas relações enquanto afrodiáspora. Né? Então, pensar no eu mulher e pensar no nós mulheres, a gente pode pensar, por exemplo, na filosofia Ubuntu, pode pensar na filosofia Bakongo, na filosofia Yorubá, filosofias que entendem que nós todos fazemos parte da mesma energia vital que compõe o todo. Né? Então, a cooperatividade é um valor afrocivilizatório. Né? Há muito tempo eu já não uso mais essa ideia de civilizatório, porque civilizatório é muito ocidental, mas, e prefiro usar, tipo, valores culturais, só que as pessoas, às vezes, confundem os valores culturais quanto, com a praxe cultural, com a prática cultural. Então, não sei, a capoeira é uma prática cultural, o jongo é uma prática cultural, mas os valores que compõem essas práticas são circularidade, cooperatividade, ancestralidade, né? E dentre eles, há um valor cultural que vai ser usado pelos nossos ancestrais enquanto estratégia de sobrevivência, que é o matriarcado. Então, se no continente africano o matriarcado ainda era muito atrelado à ideia do parimento, né? Principalmente nas culturas próximas ao Saara, né? Mas não apenas, quando a gente vem para fundar a desgraça coletiva da América, a gente vem trazendo o quê? O corpo, a palavra e esse conjunto de crenças e valores, conjunto de éticas e estéticas, né, que vem nesse navio, nessa bagagem desse navio. Então, foram essas as ferramentas, as estratégias utilizadas pelos nossos ancestrais nos últimos 500 anos, né, porque foi com o corpo, com a palavra e com esses valores culturais que a gente permaneceu, que a gente resistiu e a gente continuou, né, diante de uma desumanização que é, por exemplo, a escravidão. Então, dentro das pesquisas, principalmente, quando a gente vai olhar esse valor do matriarcado herdado para a gente, para mim é muito explícita o descolamento do parimento para pensar muito mais uma prática de matrigestão. Né? E aí a gente pode ver exemplos muito simples. Por exemplo, um babalorixá, homem hétero, cisgênero, por exemplo. Quando ele está ali no terreiro, ele está exercendo a matrigestão. E isso não está ligado ao parimento. Está ligado à estratégia de sobrevivência, que no caso do terreiro é um realinhamento civilizatório. Né? A gente se realinha com a nossa ancestralidade, com a prática, por exemplo, do candomblé. Então, pensar esse eu mulher e pensar essas mulheres em coletivo, de alguma forma, não penso somente nas mulheres, mas eu consigo estender para todos aqueles que matrigestam potências solares, né? E isso não necessariamente está ligado ao fator útero, tá entendendo? Então, isso para mim é uma diferença crucial quando a gente vai pensar as práticas de resistência matriarcais na diáspora e as práticas de resistências matriarcais no continente africano. A diáspora herdou os fragmentos e fez desses fragmentos potências de vida, entende? Então, eu acho que, de alguma forma, não é mais mulheres, é muito mais sós vivos que matrigestam, né? E aí eu já filosofei mesmo. É isso. Perfeita. Se a Érica e a Tita também quiserem colocar suas impressões a respeito dessa pergunta, fiquem à vontade, microfone aberto. Posso falar? Desculpa. Vai lá, Tita. Pode seguir, Érica. Seguir. Tá bom. Tem uma questão, né, que é de ordem, né, antropológica, que é muito também de resolver. Então, é esse processo do eu e dos nós, né?
cultivado, né? É até estranho falar que a gente é cultivado, porque nem é, mas é, todo mundo tem uma, é organizado de forma tal que é, o indivíduo, o sujeito, é uma coisa distante daquilo que é aquilo que nos gesta, aquilo que nos pare, né? Que é aquilo que nos alimenta, que é aquilo que nos que garante nossa circulação, nosso respiro, nossa água, etc., que é a natureza. Nós fazemos parte da natureza, nós somos natureza, né? Embora tenham tentado nos distanciar. E com o princípio, né, da natureza, é muito óbvio que esses animais que somos, né, esses participantes da natureza que somos, tem uma característica de interdependência que é comum a todos os seres e a todos os elementos. Então, assim, e aí eu falo num aspecto bem pragmático. Se o bebê humano não se alimenta, alguém não o alimenta, ele morre, né? Ele não tem autonomia alguma de alimentação, por exemplo, ou de qualquer outro tipo, um ser absolutamente frágil até o decorrer de um processo muito longo da sua infância, né? Até que conquiste uma autonomia para a busca de alimento, etc. e tal. Então, somos eminentemente, mas eu falo isso por um processo social, sociológico, mas digo isso por uma questão antropológica, mas por uma questão filosófica de que nós somos natureza. Então, a destituição, né, deste lugar do nós em detrimento, né, o nós em detrimento de um eu, não só precário, como é falso, né, como é algo que não pode conferir a realidade, né, da vida, da existência, das relações. Isso não é possível. E agora, assim, tem um fator que vem na mesma mão, mas que eu acho que é importante pontuar, que diferencia individualismo e individualidade, né? Existe, sim, o eu, né, o ser e o pensamento e algo que está na existência própria, nas nossas em singularidades, que estão em conexões com outras singularidades, obviamente, mas que elas também devem ser olhadas como coisas, né, do seu eu. Né? E aí eu não tô falando sobre... É diferente de falar de egoísmo, né, de relações egóicas, para uma consciência da sua existência, inclusive de que o que você faz interfere na vida dos outros. Né? Então, assim, definir esses momentos é importante. Buscar construir processos de autovalorização são importantes. É importante a gente citar mulheres e homens que marcaram a história, que construíram processos, que nos mostrem, nos eu olho dentro de um processo coletivo. Congo, dela e o que ela tem faz parte de um tecido, né, de uma tessitura de gente, de relações e negociações entre pessoas que a faz ser quem ela é. Então, assim, só para separar um pouco essas coisas, mas às vezes aproximar, né? Acho que é isso. Obrigada, Érica. Tita, quer colaborar? Bom, só para finalizar, quando eu falo em mim, né? Eu penso logo em nós, vejo a necessidade, sim, da gente ocupar todos os espaços, mas não gosto de fazer isso sozinha. Então, eu preciso sempre e quero sempre estender isso a outras pessoas, ocupar espaços importantes para a gente, para que a gente possa levar todo esse nosso pensamento, mas não sozinha, né? Então, acredito que hoje essa conversa ela é bem importante nesse sentido, né? Para que a gente consiga existir, mas que a gente entenda que nós
sozinhas, né, a gente não existe, né, a gente precisa que as outras pessoas, elas precisem ser olhadas também, elas precisam existir para que a gente tenha mais humanidade. Denise, muito obrigada por segurar as pontas, obrigada a todas, espero que vocês estejam me vendo e me ouvindo agora. Ufa, negras narrativas com essa força toda, a minha internet não está dando conta, mas eu espero que ela se recupere, porque é bom demais estar aqui com você. E nós temos aqui uma série de perguntas que foram enviadas pelo YouTube, e eu vou fazer uma primeira para a Tita Santos, e depois eu vou batendo uma bola com cada uma de vocês, Asa e Érica, por favor. Tita, chegou aqui uma pergunta para você, exatamente sobre a sua experiência com o cabelo. Quais são, você falou um pouco, né, das dificuldades das pessoas que chegam ao seu salão e por aí como você criou o projeto. A pergunta da... da Nayara. Pronto. Qual você percebe que é o maior receio das suas clientes, dos seus clientes, nesse momento de assumir o crespo ou até mesmo o cacheado? Tita, por favor. Bom, a gente volta no que eu falei antes, né? Quanto mais a gente se afasta desse padrão eurocêntrico, pior fica para essas pessoas, tá? Então, quanto menos cacho, cabelo crespo, eu batalho, não forma cacho, ele forma molas, e isso muda total, a forma total, assim, de como a gente pode conceber nosso cabelo, a nossa estética, os nossos traços. Então, eu percebo que a maior dificuldade no salão é que quando as pessoas sentam na minha cadeira, elas já têm uma visão do cabelo que elas querem e nunca é a realidade, porque a gente tem diversos tipos de cabelo. Eu vejo as mulheres muito apegadas a uma tabelinha lá de 2A, 3B, 4C. Eu falo que a gente pode chegar aí de 1A a, sei lá, 10E. São milhares de tipos, né, de cabelos aí. A gente não pode se apegar a essas tabelas e a esses novos padrões que estão surgindo com o cabelo natural. Então, meu papel é esse, né? É trazer a pessoa para a realidade, mostrar qual é o cabelo real dela e qual a melhor maneira de cuidar, né? De cuidar desse cabelo. Eu acho que essa é a minha maior dificuldade e é por isso que eu não consigo e jamais vou parar de estudar, porque eu preciso até ser um pouco psicóloga ali, encaminhar pessoas para o psicólogo, né? É uma coisa que os negros, as negras, elas não compreendem, elas querem o cabelo que elas veem na televisão. Então, meu trabalho é dar esse choque de realidade, né? Mostrar o cabelo natural da pessoa e fazer com que ela entenda que aquele é o cabelo dela e que ela não precisa se mutilar, né, fazendo química ou se esconder atrás de várias coisas. A gente pode trançar o cabelo para mudar o visual, a gente pode fazer dread, a gente tem, nossa, uma infinita, né, são infinitas possibilidades. Então, meu trabalho no salão é esse, e essa é a minha maior dificuldade. A aceitação do cabelo natural como ele é, sem maquiagem, sem excesso de creme, essas coisas. Muito obrigada, Tita Santos, obrigada. Érica Malunguinho, chegou aqui uma pergunta da Ignalda Cortes, queridíssima e maravilhosa. Ignalda perguntou, quais as estratégias de comunicação vocês imaginam serem efetivas nas periferias e favelas, incluindo também as mulheres pretas com mais de 45 anos de idade, que têm muitas vezes um papel de suporte, tanto como a voz, quanto no alicerce financeiro das comunidades. Nossa, Guinalda, que complexo, hein? É uma pergunta e tanto, né? No dia que a gente encontrar essa resposta, eu também quero.
Olha só, eu não tenho uma resposta para isso. Eu tenho impressões, né? Eu tenho impressões sobre isso. Quando a Gnalda está falando de comunicação, né? E a gente está falando periferia, comunicação, mulheres negras acima de 45 anos, tem uma demarcação temporal e territorial que nos traz um mapa, né? Da construção. Da sociedade brasileira. Quem são essas mulheres negras acima dos 45 anos que moram nas periferias? A gente está falando de condição socioeconômica, a gente está falando de relações de poder em relação aos homens, né? A relação de poder dos homens em relação às mulheres, a gente está falando de maternidade, a gente está falando de, enfim, né, de inúmeros elementos, acesso ao trabalho, renda, são muitos elementos, né, que nós estamos tratando dentro da ideia de pensar uma estratégia de comunicação para essas mulheres. A minha análise é que esses elementos sejam levados em consideração. A gente sabe que tem algo que chega, tem uma informação que chega, obviamente, uma informação hegemônica que é colocada de forma invasiva e impositiva na casa de todas as pessoas que são as televisões. Mas as pessoas fazem circulações, né? As pessoas vão à feira, as mulheres vão à feira, as mulheres vão ao trabalho, as mulheres vão ao mercado, as mulheres vão no salão, as mulheres, enfim... eu penso que pensar estratégia de comunicação é não pensar estratégia de comunicação em massa, por exemplo. Olhar essas mulheres como indivíduos, como sujeitas, com singularidades, e pensar em formas de comunicação, né, e de contato menos massificada e mais relacionais. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer de cultura oral, de tete a tete. Eu quero dizer de fazer campanha, sabe? Entre aspas. Mas é óbvio que eu não estou falando disso no sentido de ser meticulosa ou de ser calculista em relação àquilo que você quer propor. Obviamente que eu estou entendendo que você quer levar algo positivo, emancipador e revolucionário para esses lugares e está pensando em caminhos. E eu penso que isso tem que ser de forma relacional. Relacional é isso, dialogando, não, de forma não massificada, né? Enfim, eu acredito que essas ferramentas que nós temos disponíveis, tanto a TV quanto a internet, etc., isso vai se tornar uma consequência de um trabalho anterior, de um trabalho que deve ser feito anteriormente, porque o que está dado e o que vai estar posto é o modo hegemônico e massificante, capitalista, que já tem dinheiro e todas as formas de fazer aquilo, não necessariamente ter uma audiência, mas de ser impositivo e, inclusive, gerar grandes danos no sentido psicológico, no sentido moral, no sentido ético, no sentido, enfim, total da periferia, né? Porque é isso que a comunicação hegemônica traz, ela não traz benfeitorias. Ela oferece algumas migalhas, aparece de vez em quando uma pessoa preta, um discurso ali, outro aqui a colar, mas... na totalidade, o que está ali sendo colocado é mais veneno de um... de transformação, modificação da rede, que ir por outro caminho, tem que buscar outros meios, e eu acredito que deve ser assim. Maravilhoso ouvir. Chegaram duas perguntas, mais uma da Ignalda e outra também da Carla de Mello, que dialogam com uma pergunta que eu já tinha preparado anteriormente, pensando em você, Asa, algo que eu queria ouvir de você. Eu gosto muito quando a Jurema Werneck fala de uma perspectiva de anterioridade para falar de poder. Então, ela diz que muito antes de mulheres no norte do mundo... reivindicarem poder como um movimento social organizado, a gente já tinha, por exemplo, nas tradições iorubanas, a imagem da Yalodê,
Oxum e Nanã, que exerciam poder político em suas comunidades a partir desse lugar de mulher ou do feminino, né, como a gente quiser chamar. A pergunta que a Aguinalda faz é exatamente sobre eleições, sobre a eleição chegando, como fica esse poder com essas mulheres negras dessa idade, né, depois dos 45 anos. E a Carla pergunta sobre qual é a importância de ocupar determinados espaços de poder, se é necessário, qual é a necessidade. Por favor, Asa. Aguinalda adora perguntas complexas. Te conheço, Aguinalda. Te conheço de outros carnavais, não é mesmo? Enfim. Olha, as mulheres, elas sempre foram portadoras da cultura e agente da mudança social, né? A Nadove, quando traz essa frase para pensar esses papéis, ela é muito incisiva. E a gente pode falar que são as mulheres mesmo, e a gente pode fazer um recorte profundo e apontar para as mulheres negras, porque, diante da desumanização, foi a gente que passou os valores culturais, né? Então, primeiramente, já tem, pensando, dialogando, né, com a Jurema, essa anterioridade é justamente esse valor cultural do matriarcado, mas não do parimento, que a gente vai herdar, ressignificar e praticar, porque isso é uma praxis nossa. Isso daqui não é uma efabulação da minha cabeça. A gente consegue, enquanto pessoas negras, perceber essas práticas dentro dos nossos processos de aquilombamento familiar, por exemplo. Desde as construções aquilombadas das nossas casas até como é que a gente sobe a montanha da vida com outros sóis vivos, né? Então, primeiramente, eu penso nessa questão da anterioridade. A outra questão sobre a ocupação de espaços. Eu tenho até um vídeo no meu canal sobre isso, que é representação à representatividade. Aproveito e convido vocês a se inscreverem no meu canal, né? Momento Blogueirinha, porque eu estou na campanha dos 10 mil inscritos, estou com 8.100, então, por favor, se inscrevam lá. Mas qual que é a reflexão que eu quis trazer nesse vídeo? É que a indústria cultural mesmo, indústria cultural de massa, né? Esse conceito do Adorno, enfim, essa indústria cultural, ela vai capitalizar tudo que lhe é interessante para o lucro, para o capital. Então, esse discurso da representatividade, infelizmente, ele já se capitalizou. E quando ele se capitalizou, ele se esvaziou. E aí, mais uma vez, é a discussão. O problema não é a representatividade. O nosso problema é a representação. Entende? Enquanto a gente ainda tiver representações capengas da nossa humanidade, a representatividade será capenga também. Ou então, ela será o quê? O token, ou então aquele isolado, né? Eu falo muito isso quando eu dou formação para o pessoal da arte, assim. Não adianta você estar numa equipe de 30 roteiristas e ser só você a pessoa preta. Porque você acha realmente que as pessoas vão ouvir as suas reivindicações, né? Então, não diz respeito só a ocupar esse espaço, mas, sobretudo, o que, que você está fazendo em paralelo para construir novos espaços e não mais precisar desses, né? Porque esse espaço de disputa, ele tende a ser ainda uma disputa dentro dos valores que o Ocidente permite disputar. E a gente, quando vai pensar em pluripossibilidades da nossa própria humanidade, a gente precisa destituir a universalidade ocidental. Então, assim, ocupar espaços é óbvio que a gente tem que ocupar. Até porque nós somos um dos pilares fundadores dessa desgraça coletiva chamada Brasil, né? Então, a gente vai ter que disputar essa narrativa. Temos que disputar essa narrativa. Então, quando eu falo de filosofia africana, quando eu venho e trago humanidade solar, o que eu estou fazendo é uma disputa de narrativa. A Érica, na política, é uma disputa de narrativa. A Tite fazendo um salão é uma disputa de narrativa. Então, a gente vai ocupar espaços, vamos ocupar espaços, mas a gente precisa disputar as narrativas em prol de uma construção de espaços mais pluriversais, né? E aí, gente, é extremamente complexo, doloroso e, por vezes, mortais. A gente sabe disso, né? Então, é lucidez e foco.
Érica Malunguinho, você que é essa artista brilhante, que pariu a Parelha Luzia, que cria no mundo há tanto tempo, agora está na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, nessa caixa institucional. Então, eu queria ouvir um pouco de você sobre estar nesse espaço de poder institucional. É um poder relativo, primeiro. E, assim, tem uma frase, eu estava tentando aqui caçar quem foi que falou, mas eu vou lembrar até o final, que é uma menina, ela fala assim, a gente não precisa ocupar todos os lugares, até porque tem lugares que nem deveriam existir. Isso eu achei muito brilhante, assim, porque é isso, tem que ocupar lugares estratégicos. Lugares estratégicos pensando no que a gente idealiza, né, ou reconstrói enquanto sociedade. Então, assim, o que está posto aí e o que está não necessariamente precisa da nossa participação, precisa que nós estejamos, precisa que ocupemos, né, a não ser que haja um propósito e etc. e tal. Eu não sou radical na perspectiva de que eu acho que as pessoas não devam fazer escolhas ou estar em lugar X, Y. Eu acho que todo mundo, se desejar, se assim desejar e se tem consciência, né, do lugar que ocupa ou do lugar que participa, às vezes não é nem ocupação, né? Às vezes a pessoa está ali como um acessório. Se tem consciência disso, que faça. Tem um filme que eu sempre cito do Spike Lee, que é o Faça a Coisa Certa. O Spike Lee, ele é um entregador de pizza. Tá um calor desgraçado em Nova York, e aí ele fica entregando pizza, aquele calor, a pizzaria dos brancos, tal, não sei o quê. Aí ele fica, toda vez que ele entrega uma pizza, ele dá um salve, assim, pros irmãos e pras irmãs. Ele fala assim, continue preto, continue preto, continue preto, continue preta. Tipo, pra pessoa continuar preta. Então, acho que a grande questão é essa, sabe? Nunca a ideia de consciência negra foi tão importante. Inclusive, nesse discurso sobre representatividade, representação, lugares diversos, lugar de poder ou não, lugar e etc. e tal. A consciência negra é que a revolução, né? Porque independente... Porque, de qualquer forma, a interdependência e a relação que nós temos em Wi-Fi, inclusive, às vezes numa relação próxima, em Wi-Fi, acaba modificando e transformando vidas de pessoas que nem se imaginaria que se transformaria. Então, assim, eu não tenho um método e nem acho que existe um jeito certo ou errado, mas a consciência, ela deve estar presente, né? A coerência, a consciência... Né? E a radicalidade em relação à não negociação da sua humanidade e das existências. Né? Então, acho que é por esse lugar. Estar na Assembleia eu não acho muito diferente de estar em outros lugares com só gente branca, cisgênera e etc. e tal. A diferença é que é visível que decisões importantes que impactam diretamente na vida das pessoas saem dali, né? Ou são autorizadas por ali. Então, isso traz um descompensamento por muitas vezes. Assim. As pessoas me perguntam, como você se sente? Deve ser difícil, o lugar está não sei o quê. Assim, essa ideia de um lugar inóspito, para mim, é muito assimilável, né? Porque eu sempre vivi assim, então eu criei uma casca grossa para isso. É meio triste isso, porque até é uma certa brutalidade, mas é isso. Agora, o que me desconfia, certas coisas que vão impactar diretamente, será, fechou a CDHU, fechou a coisa que vai fazer moradias populares, isso me descompensa. Então, estar nesse lugar é lidar constantemente com esses elementos, né, entendo a importância e a responsabilidade de eu estar nesse lugar, assim como outras pessoas também estão nesse lugar. E uma vez que este lugar é um lugar determinante dentro de uma sociedade ocidentalizada que seja, é necessário estar lá para que, enfim, faça modificações e dispute a narrativa dentro desses lugares, né? Esse lugar tem sentido
está, porque ele é determinante na vida e nas relações, né, das pessoas. Então, acho que é isso. Obrigada, Érica, Maluminho. Eu podia estar a noite inteira conversando com vocês, ainda mais agora que a minha internet resolveu funcionar. Mas, infelizmente, o nosso tempo está acabando. Então, com muita dor no peito, a gente tem que caminhar para o final. Tita Santos, você recebeu aqui alguns comentários lindos. A Daniela e a Malte estão falando que ela vê o Tita Crespos como um celeiro para a pessoa refletir sobre o que é verdadeiro, sobre a essência, sobre a beleza de ser. A Ignalda também disse que é revolucionário o trabalho que você faz no salão, que é onde estão as mulheres, que é fazendo as conversas onde importa. Né? Que bom estar aqui, Denise Rosa, repito um agradecimento gigante a você por ter idealizado esse projeto, por cuidar dele de forma tão preciosa. As nossas intérpretes maravilhosas, Joyce, aqui na tela com a gente nesse momento, mas também a Maína, que passou antes, né, cuidando aqui também dessa nossa comunicação, a Sara também era intérprete aqui, e o Davison está nos bastidores, ninguém vê, mas ele está aqui trabalhando muito para que essa conversa possa acontecer também. Antes de pedir para as nossas convidadas fazerem uma consideração final, assim, um tchau muito breve, convidar vocês para voltarem aqui. Tem uma programação incrível no SESC Bauru, então espero que todo mundo já tenha aí, ó, ativado o sininho, feito comentário para acompanhar. Mas esse projeto específico, Negras Narrativas, acontece na última quinta-feira do mês, até novembro. Então, por favor, já coloquem aí na agenda que a programação está linda. Considerações finais. Asa, você começa, por favor. Ai, gente, eu não sei se eu estou muito sensível com a situação, né? Eu fico sempre muito assim, muito feliz, muito emocionada de poder ver as pessoas, né? Porque aqui somos só nós, as crianças, e aí a gente vai da sala para a cozinha, da cozinha para o quarto, do quarto para o banheiro. Então é sempre muito bom, assim, né? Ver pessoas, e, enfim, dá até uma ponta de esperança diante de tanto caos, né? E eu acho que eu queria, na verdade, terminar com isso, assim, lembrando a você, assim, você que está me vendo, me ouvindo agora, independente de quem você seja, se lembre que você é um sol vivo. Então, brilhe, sabe? Brilhe, brilhe, brilhe. E é com isso que eu me despeço, convidando vocês a conhecerem minhas redes, se inscreverem no meu canal, virem para as minhas formações. Eu tenho um curso que está com inscrição aberta sobre África e Afrodiáspora. E é isso, gente. A meta é ficar vivo. Então, fiquem vivos. Um beijo. Tchau. Lindeza. Vamos no ordem alfabética, então. Érica Malunguinho, por favor, suas considerações finais. Quero agradecer esse encontro lindo, todas essas pessoas incríveis que estão aqui. É sempre uma felicidade poder trocar, dialogar e falar de aspectos diferentes, né, que não sejam da política institucional dura, estrito senso, pensar num conceito expandido, porque este lugar é muito importante, na verdade, é o que fundamenta tudo. Quero agradecer esse convite, dizer que respirem, gente, tentem respirar, né? Se apeguem às coisas miúdas, às pequenas coisas, às coisas simples, aquilo que, às vezes, a gente não percebe, não vê, porque, realmente, a gente tem pouca perspectiva, né? E aí eu falo em termos de espaço, em termos de possibilidade de uma melhora do que está acontecendo hoje, mas precisa permanecer. A gente precisa de gente que tem espírito, que tem sólido, que tem gás, que tem líquido, que tem espírito, que tem potência. Né? A gente precisa dessa gente para recomeçar esse processo. Então, tentem se manter, na medida do possível, com saúde, conversem com as pessoas, com os amigos, com a família, do jeito que vocês encontrarem uma solução possível. Fortaleçam as redes de solidariedade, as redes econômicas. Quando puder, quem tiver com a grana sobrando, R$10, R$20, um pacote de feijão,
O que puder, você puder, que estiver ao seu alcance, compartilhe, isso é muito importante, né? Então, acho que é isso, assim. E lembre-se sempre, né? Acho que esse ensinamento, a pandemia pode nos trazer, trouxe muitos ensinamentos, e um deles é que a gente não pode, de forma alguma, caso aconteça um cataclisma como esse, voltar a essa situação. Então, assim, a gente precisa estar forte. Então, ter uma rede de circulação, a rede econômica poderosa, forte, periférica, preta, é fundamental. Apoie os empreendedores pretos e pretas e lembrem que a economia é feita de gente. Não são os milhões de poucos, são os poucos reais de muitos, muitos como nós. Então, é isso. Segura a marimba e bora fazer esse Brasil andar. Se ele não quiser andar, a gente empurra. Bora, bora! Chita Santos, por favor. Ah, esse encontro e todos os outros que acontecerão são super importantes, né? Eu trabalho sozinha no meu salão. Depois dessa pandemia, eu tive a certeza que é sozinha mesmo que eu quero ficar. Mas eu preciso muito desses encontros para me fortalecer, né? E a gente pode ver a importância da gente se aquilombar, de a gente estar próximo dos nossos, ouvir. Hoje, para mim, foi extremamente importante. A gente está numa fase super complicada, estou sem trabalhar, mas com certeza hoje eu saio daqui assim com o coração transbordando e super fortalecida para continuar fazendo meu trabalho assim que possível. Obrigada. Denise Rosa, de volta para você. Muito obrigada a quem nos acompanhou, participou dessa conversa. Indiquem depois, quando estiver disponível, para outras pessoas assistirem, porque o mundo tem que conhecer a palavra dessa maravilhosa que falaram aqui hoje. Muito obrigada. Bianca, querida, brigadíssima pela mediação, por esse carinho com o projeto. Falar agora no final fica até difícil para mim, estou tentando respirar, como a Erika falou ali, vamos respirar, porque, de fato, é bastante emocionante a gente conseguir fazer uma construção essencialmente preta, mas para falar para o mundo das nossas perspectivas, né? Colocar essas narrativas no foco e ter alcançado esse degrau me deixa muito feliz. Lembrando que eu não fiz isso sozinha, né? A gente nunca está sozinha, na verdade, então tem uma equipe que assessora, mas eu, enquanto pessoa que está puxando esse bonde, me sinto extremamente privilegiada e honrada pelo convite de cada uma de vocês, Érica, com todos os seus afazeres, com todas as suas obrigações do dia a dia, está aqui com a gente. A Tita, que é uma pessoa muito querida aqui da cidade, também disponibilizando o tempo para poder colocar um pouco da ideia dela, da história dela aqui para a gente conhecer e se fortalecer. A Asa, que é maravilhosa, já esteve com a gente ao longo desse mês fazendo uma formação para educadores, também foi muito potente poder te ouvir. Sara e Joyce também, nossas intérpretes, deixando esse bate-papo acessível para as pessoas que são alfabetizadas em Libras. Isso também para nós é muito caro, é muito importante. E Bianca, uma querida, com a co-curadoria desse projeto. E como ela falou, o projeto ele vai até novembro, são temáticas diferentes a cada mês. O próximo encontro marca na agenda dia 29 de abril. Nós vamos falar sobre saúde da população negra com a Zezé Menezes e com o Theo Brandon. E ao longo dos meses, cada mês um tema diferente, sempre afrocentrado, sempre aqui no canal do Sesc Bauru, no YouTube. Então se inscreve, ativa o sininho, façam todas essas coisas aí que são importantes para a gente continuar disseminando informações. E de resto, obrigada pela presença de todo mundo que esteve aqui, fazendo comentários, mandando perguntas. É muito importante para a gente que vocês estejam junto, para a gente poder construir e compartilhar essas informações para o máximo de pessoas que a gente quiser e puder, porque nada é individual, é coletivo. É isso. Muito obrigada a todos, todas e todos.